Agora eu vou fazer o processo de carga de fluido e te mostrar o passo a passo para fazer esse procedimento em uma câmara de resfriados. Você precisa seguir todos os procedimentos para que você ajuste corretamente a carga de fluido refrigerante. Lembrando, não é por pressão que a gente coloca essa carga de fluido refrigerante. Nesse procedimento eu vou fazer sem pesar a garrafa de gás, mas o indicado é que você tenha uma balança, pese a sua garrafa de gás antes de fazer todo esse processo e depois do processo realizado, todas as medições, o ajuste fino feito, você pese novamente a garrafa e aí você vai saber quanto pegou por quilo, por massa, essa câmara frigorífica. E aí você faz a sua anotação, que numa próxima intervenção no mesmo equipamento vai ficar tudo mais fácil. Agora vamos começar aqui o processo de carga de fluido. Eu estou com essa unidade condensadora. Já foi realizado o vácuo, agora eu preciso quebrar o vácuo e fazer todo o procedimento de carga de gás. Primeiro passo é você já deixar todas as peças conectadas. Que peças são essas? Peças que você vai precisar para fazer o superaquecimento útil, superaquecimento total e subresfriamento. Então você vai ter que ter conectado, olha só, um termômetro na linha de líquido. Saída do condensador, eu tenho um sensor aqui conectado e o termômetro está aqui em cima, para eu poder saber qual é a temperatura da linha de líquido e junto com a pressão de alta, eu fazer o subresfriamento. Você vai precisar também de um termômetro na linha de sucção, a mais ou menos 30 centímetros do compressor ou da unidade condensadora, para que você meça o superaquecimento total. Então esse sensor vai fazer a medição da temperatura de sucção em conjunto com o manômetro de baixa, que vai estar conectado aqui na sucção, ó, próximo ao condensador, para que eu meça o superaquecimento total. E você vai precisar também de instalar o mesmo termômetro e o manômetro também lá dentro no evaporador. Vamos dar uma olhada dentro do equipamento. Agora eu estou dentro do compartimento, que é a câmara frigorífica, para te mostrar onde você vai conectar o manômetro e o termômetro para fazer o superaquecimento útil. Então veja, aqui eu tenho um termômetro. Ele está conectado neste ponto aqui, ó. Sensor de temperatura do termômetro, bem próximo ao ponto onde fica o bulbo da válvula de expansão. E também aqui, ó, tem uma válvula de serviço onde eu vou conectar o manômetro de baixa. Não vou poder conectar agora porque o equipamento está em vácuo. Então assim que eu pressurizar, tiver uma pressão positiva, eu conecto o manômetro de baixa nesse ponto para poder medir a pressão para o útil. O ideal é que você meça a pressão na saída do evaporador. Lá no condensador pode ter uma pequena diferença de pressão. Então meça sempre no evaporador a pressão e a temperatura na saída do evaporador para fazer o superaquecimento útil. Vamos voltar agora para a unidade condensadora e realizar o processo de carga de refrigerante. Agora eu vou começar a colocar fluido refrigerante. O equipamento você vai encontrar aqui, ó, o tanque de líquido no condensador. Este é o ponto adequado para que você faça a adição do fluido refrigerante quando ele está em vácuo, que você vai adicionar aqui na condição de líquido. Aonde? No tanque de líquido e na linha de líquido. Você pode adicionar em líquido também, em qualquer área, no lado de alta pressão. Então eu vou adicionar o líquido por esse ponto. Aqui o registro já está aberto para que permita o refrigerante entrar no equipamento. E depois eu vou fazer também uma adição de um pouco de fluido refrigerante no lado de baixa, para poder quebrar o vácuo. O ideal é que você faça esse processo com a válvula solenoide da câmara frigorífica aberta. Então eu vou fazer já aqui, eu já começar. Mangueira para adicionar o fluido refrigerante, adicionar aqui na garrafa. O R22 ele pode ser adicionado a carga tanto na condição gasosa, que no caso aqui é aberta, ou em líquido, tá? Mas nesse caso eu vou adicionar em líquido para ser mais rápido. Eu não estou utilizando balança, então eu vou ter que fazer a adição de refrigerante com a utilização e ajuda do visor de líquido, ok? Então coloquei o fluido refrigerante, agora vou ter que purgar aqui, né? Aqui na mangueira do meio vou purgar um pouco para poder sair essa umidade que tem na mangueira. Ó. Opa, foi até demais. Purguei um pouco, agora o equipamento está em vácuo. O que, que eu vou ter que fazer? Adicionar agora pela linha de alta, lado de alta na verdade, né? Que vai ser a linha de líquido, tanque de líquido. Como a solenoide já está aberta, a pressão aqui vai aumentar também no lado de sucção.
porque a válvula solenoide já está aberta através do controlador de temperatura. Então vou adicionar aqui, ó. Adicionando o fluido refrigerante na condição de líquido. Olha que como a pressão no lado de baixo também sobe, porque a válvula está aberta. Mantenha o comando do condensador desligado, tá? Ou irá ligar o compressor quando acionar o pressostato de baixa. Então, eu estou aqui nesse equipamento com o comando elétrico da unidade condensadora desligado, ok? Já bateu até o pressostato. Pronto, adicionei uma certa quantidade de refrigerante. Não sei se está certo ou não, mas o procedimento é justamente para que você faça o ajuste conforme superaquecimento, subresfriamento, visor de líquido, que vai ser nossa visão. Então vamos agora continuar o processo. Agora que eu já adicionei uma carga boa aqui de fluido refrigerante, ó, ficou em torno de 80 PSI na sucção, um pouquinho mais de 100 na linha de líquido, está bom. Agora eu vou ligar o equipamento. Eu não sei quanto foi de fluido refrigerante, por isso é bom que você pese o fluido refrigerante. Agora que eu já adicionei pela linha de líquido, vou fazer o seguinte: o complemento com a máquina funcionando não pode ser na condição de líquido. Você pode até colocar um pouco, dependendo de onde você está. Se estiver muito próximo do compressor, evite colocar em líquido. Se estiver mais distante, lá próximo ao evaporador, você até pode colocar um pouco. Mas eu agora vou retornar a garrafa para a posição original. E quando eu for complementar, vou complementar pela linha de sucção. Vamos agora que eu vou ligar o equipamento e vamos ver os próximos passos para poder fazer a carga passo a passo. Vou ligar através do disjuntor de comando e a máquina vai ligar. Máquina ligada. Agora com a máquina ligada, é bom você sempre estar conferindo como é que está a pressão de alta, como é que está a pressão de sucção, a temperatura do superaquecimento e subresfriamento. Eu vou agora conferir ali a minha válvula, que eu havia deixado ela não totalmente aberta para a linha, para poder fazer a carga de fluido. Então eu vou novamente acertar aqui a válvula e deixar ela toda aberta para o circuito. Válvula Rotoloop. Está aberta para o manômetro também, está um pouco aberta, para que eu consiga medir a pressão. Dá uma olhada agora nas pressões de trabalho. No momento a máquina está com em torno de 180 PSI e está aqui com a pressão de baixo, ó, 180, pressão de baixo em torno de 30 PSI mais ou menos, ó, 32 PSI e a de alta em quase 200 PSI. Vamos dar uma olhada como é que está o visor agora, visor de líquido. Visor de líquido está borbulhando bastante. Olha o visor como borbulha bastante. Agora é o seguinte, visor de líquido significa que está faltando fluido? Só tenha o visor de líquido como referência se você tiver uma temperatura de condensação maior que 40 graus. O que significa isso, Viana? Se você pegar a pressão de alta, você consegue, através do aplicativo, saber qual é a temperatura do refrigerante no condensador, condensando, se transformando em líquido. Então você só pode usar o visor como referência se a temperatura de condensação estiver acima de 40,6, 40 graus Celsius, tá? Você vai verificar que essa pressão do R22 com 40 graus Celsius são 207 PSI. Então dá uma olhada aqui, ó, na pressão. A pressão está 207 ou acima? Não está, ó. Não está acima. Então se não está acima, eu não posso usar o visor como referência. Então vou fazer o seguinte. Vou pegar uma folha e vou adicionar aqui no condensador, vou tapar, pode mostrar daí mesmo, tapar o condensador, estou pegando umas folhas e tampando o condensador, estou forçando aqui para que a pressão de alta suba, pressão de alta suba, pronto, vamos ver se a pressão vai de alta, vai subir, vou controlar aqui o papel para que eu não feche demais o condensador. E aí eu vou olhar, eu estou fechando porque já estava bem próximo à pressão de 207, tá? Se estivesse muito baixa, eu continuaria adicionando fluido refrigerante. Um pouquinho mais de 200 PSI e está subindo.
subindo a pressão. Prontinho. Já está um pouco acima de 200 PSI. Agora sim, já que está acima de 40 graus Celsius, vamos dar uma olhada como é que está o visor? Visor no momento, borbulhando bastante. Se o visor, com a temperatura de condensação acima de 40 graus Celsius, está borbulhando, isso indica que falta fluido refrigerante. Agora eu vou adicionar mais fluido refrigerante. Só que antes de adicionar mais fluido, deixa eu conferir como é que está o superaquecimento total. Por que olhar o superaquecimento total? Para conferir se ele não está baixo demais, tá bom? Há um grande risco, se ele estiver muito baixo na hora da carga, de retornar líquido para o compressor. Então eu confiro como é que está o superaquecimento total. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Através da pressão de sucção. Pressão de sucção. 32 PSI. E olhar a temperatura de sucção. Agora, meu termômetro acabou de apagar. Temperatura de sucção, 8 graus Celsius. 9 graus Celsius, 8,8, está com 9 graus Celsius. E a temperatura e a pressão, 32 PSI. Já vamos utilizar o quadro já para fazer o primeiro cálculo. 32 PSI, né? Já vou colocar aqui, ó. 32 PSI e 8 graus Celsius a temperatura de sucção. Agora eu vou verificar e jogar para cá qual é a temperatura de evaporação correspondente a 32 PSI. Vou jogar aqui através do aplicativo, olha só, a pressão do fluido refrigerante R22 em 32 PSI. 32 é igual a menos 12,72. Então vou jogar menos 12, menos 13. Vou arredondar para menos 13. Menos 13. E se você não souber fazer essa conta, esta subtração, você faz o seguinte, você joga para uma régua como essa aqui. Ó. Ela vai estar disponível para você fazer um download. Então eu tenho menos 13, que é a temperatura de evaporação, menos 13 é aqui, ó. Menos 10, menos 11, menos 12, menos 13. E eu tenho a temperatura de 8 graus. No caso, 8 é positivo. Então tá aqui, ó. Então este tá o superaquecimento total. Bem, de menos 13 até 0, dá 13. E de 0 até 8, dá 8. Então essa diferença é igual a isso aqui, ó. 13 mais 8. Então, no caso, eu tenho um superaquecimento total de 21K. 21K no momento. Então, não está tendo superaquecimento baixo. O superaquecimento está até um pouco acima, ó, do indicado. Então, eu vou fazer o que agora? Agora sim. Visor está borbulhando. Não há risco de quebra do compressor. Não está com superaquecimento útil muito baixo. Então eu vou continuar adicionando fluido refrigerante até o visor parar de borbulhar. Vejam aqui, ó, 200 e em torno de um pouquinho mais de 200 e pronto, 210 PSI. Então eu vou adicionar mais fluido, ok? Até o visor parar de borbulhar. Vamos dar uma olhada no visor enquanto eu adiciono fluido. Vamos mostrar aqui, ó, primeiro onde eu vou adicionar o fluido. Refrigerante agora com a garrafa nessa condição. E eu vou adicionar pelo lado de baixa, aos poucos, ó. Adicionei pelo lado de baixa, já abri o registro, está entrando na condição gasosa, e vou adicionando, até parar de borbulhar. Para que a garrafa não fique muito gelada, eu posso até jogar um pouco de líquido às vezes. Então mostra aqui como é que eu jogo um pouco de líquido, para ser mais rápido. Dessa forma, ó. Só um pouco, virei a garrafa um pouco. Prontinho. Então continuo jogando na condição gasosa e de vez em quando, ó, dou só uma balançada para que vá uma quantidade em líquido. Vamos ver o visor agora. Está quase parando de borbulhar o visor. Continua mostrando o visor que eu vou iluminar um pouquinho melhor essa parte aí. Pronto, visor borbulhando ainda. Assim que o visor parar de borbulhar, eu paro de adicionar fluido refrigerante um pouquinho depois. Então ele parou de borbulhar, eu ainda vou adicionar mais um pouco. Já estou adicionando fluido refrigerante há um tempinho, não para de borbulhar. Olha só, provavelmente eu estou com um problema aqui na minha válvula.
Geralmente, quando você está adicionando fluido refrigerante, aqui tende a começar a ficar congelando um pouquinho. Eu estou com a dificuldade na hora de adicionar fluido refrigerante. Provavelmente essa válvula está com problema. Então, para adicionar de forma mais rápida, o que eu vou fazer? Vou fechar aqui, ó, e vou procurar uma outra válvula que eu possa adicionar o fluido refrigerante. Não vou tirar o manômetro daqui, vou deixar nesse ponto. Para poder... Fechado, ok. E vou adicionar o refrigerante direto em outra válvula. Por quê? Estou com um problema ali na Schirride. Ela está conseguindo monitorar a pressão, mas a pressão na hora de entrar refrigerante na válvula está sendo muito lenta. Isso pode acontecer quando você tem um problema naquela válvula de serviço. Então vou fazer o seguinte: vou pegar o refrigerante, o R22, vou adicionar diretamente em outra válvula. Então vamos ali, que eu vou para outra válvula. Vejam só, como eu tenho aqui uma válvula de serviço da linha de sucção, eu vou adicionar por aqui para ser mais rápido. Eu vou adicionar por esse ponto, mas eu tenho que ter o cuidado de purgar a mangueira. Então vou fazer o seguinte, já vou abrir a mangueira um pouco, deixar vazando um pouquinho, pouquinha coisa, e vou adicionar a mangueira aqui já saindo o fluido refrigerante, tá? Porque eu estou adicionando direto. Pronto. Adicionei na válvula, vou pegar a minha botija, vou começar a adicionar fluido e ele vai visualizar agora lá no visor. Assim que parar de borbulhar, eu paro de adicionar fluido. Agora vai ser bem rápido, né? Porque essa válvula aqui está ok, a outra estava com problema. Pronto, estou adicionando fluido refrigerante por essa válvula de serviço porque a outra está com problema. Está demorando demais. Ó, já está quase cheio o visor. Ó, visor quase cheio. Mesmo depois do visor completar, ó, completou. Mas eu vou adicionar mais um pouquinho. Para o quê? Para ter pelo menos líquido no tanque. Bom, ó, visor ainda está cheinho, completinho, nenhuma bolha. Mas eu ainda continuo adicionando um pouquinho mais. Prontinho. Visor cheio, pessoal. Olha só. Adicionei por esse ponto, porque a válvula de serviço naquele está demorando muito. Agora, garrafa já fechada. Tirei a mangueira dessa outra válvula de serviço. Deixei a garrafa de refrigerante até aqui. Tampei a linha de serviço. Se você não tiver uma válvula desse jeito aqui, que é só uma unidade didática, você pode utilizar a válvula de serviço de dentro do evaporador para adicionar refrigerante, tá bom? É linha de sucção, do mesmo jeito assim como aquele ponto. Agora vamos fazer as medições. Nesse caso eu tenho que conferir o superaquecimento total e também tenho que conferir o superaquecimento útil. Que no startup e os ajustes finos, você precisa ter a válvula de expansão bem regulada. Primeiro ponto, visor, ok. Agora eu vou retirar as folhas. Vou retirar as folhas que eu havia colocado. Olha só a pressão no momento. Com a folha, quase 250 PSI. Agora eu tirei uma folha. Vou tirar a segunda folha que eu havia colocado no condensador. Aí que tá difícil tirar a folha. Pronto, tirei a segunda folha. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou aguardar um pouquinho para poder fazer as medições, esperar a máquina entrar no processo, no regime normal de trabalho. Agora sem folha no condensador, tudo ok. Nesse momento eu já posso fazer uma medição do superaquecimento total e subresfriamento, mas antes eu vou conferir como é que está o superaquecimento útil e jogar os valores aqui para o quadro. Vamos dar um pulinho lá na parte interna do evaporador, vem comigo. Vem comigo até o evaporador. Vamos chegar aqui. Agora eu tenho o sensor já conectado. E vejam que eu fiz a vedação, tá? O isolamento térmico, tanto no bulbo da válvula e também no sensor de temperatura. Eles precisam estar bem isolados. Manômetro. E agora sim, com pressão positiva, eu vou conectar aqui na válvula de serviço para medir o superaquecimento útil. Vou coletar os dois valores de pressão de sucção e temperatura da linha de sucção e vamos para o cálculo através do quadro.
para poder saber quanto está o superaquecimento útil. Prontinho, já está monitorando a pressão. Vamos ver agora qual é a pressão e qual é a temperatura. Pressão de sucção no momento, 34 PSI. Ó, pouco antes do 35, ó. 34 PSI, uma posição que fique melhor para visualizar. 34 PSI. E a temperatura? Menos 2,5. Esperar um pouquinho, isso aí. Menos 2,5. Menos 2. Vamos usar menos 2 como exemplo. E 34 PSI. Vamos lá para o quadro? Agora eu vou jogar para o quadro os valores que estavam lá na hora da medição do superaquecimento útil. Então a gente tem aqui, ó, a temperatura do útil, temperatura de... Vou colocar nessa mesma planilha aqui, tá? Só que a pressão não está sendo medida aqui. A pressão está sendo medida na saída do evaporador. Então vamos medir o superaquecimento útil. Valor indicado para o superaquecimento útil. Ele está aqui, ó, de 5 a 9 K o superaquecimento útil. Como essa é uma câmara de resfriados, você geralmente vai utilizar um superaquecimento mais alto para o superaquecimento útil. Então, temperatura de sucção, menos 2 graus Celsius. Menos 2 graus Celsius, é o que se encontra lá. E a temperatura de evaporação dá 34 PSI. Deu 34 lá. E agora preciso converter essa pressão em temperatura para achar a temperatura de evaporação. Então, vamos aqui olhar a temperatura de evaporação. 34 PSI. 34 PSI corresponde a menos 11,55. Vou arredondar para menos 12, ok? Menos 12, vou jogar aqui, ó, para a tabela, menos 12. Menos 12, e caso você não saiba fazer esse cálculo, aqui está bem simples de saber qual é a diferença, você pode jogar para uma régua, tá? Como essa aqui. Então vou jogar os dois valores para uma régua. Menos 2, tá nesse ponto. Menos 12, menos 10, menos 11, menos 12. A diferença de menos 12 para menos 2 é igual a 10K, pessoal. Ou você conta aqui, ó, quantos tracinhos tem, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então está com, no momento, com 10K. Você pode manter desse jeito ou pode diminuir. Mas isso vai depender muito do superaquecimento total. Se você tiver um superaquecimento total já muito baixo, não é indicado você diminuir o útil. O útil, ele é 3 a 9, mas é aceitável até 11K. Vamos verificar quanto é que está o superaquecimento total? Antes de olhar e fazer qualquer modificação no superaquecimento útil, vamos medir o superaquecimento total agora. Deixa eu apagar para botar os valores do total. Lembrando que o total, 8 a 20K. O valor do superaquecimento total vai depender do que está sendo informado pelo fabricante do compressor, hein? Sempre fique atento. Esses dados que eu estou te mostrando aqui do superaquecimento total, vou deixar aqui na descrição. Aqui embaixo vai ter um arquivo para você fazer o download, que é justamente do deste superaquecimento total. O compressor que eu estou utilizando é um compressor da Copeland, ok? Da Copla, como o pessoal costuma falar. Vamos medir agora o superaquecimento total. Vamos lá, pegar a pressão e a temperatura de sucção. Pressão de sucção no momento. Pressão de sucção no momento, estamos aqui, ó, 30 PSI, e a temperatura de sucção, esperar a luz bater aqui no sensor, deixa eu iluminar o sensor para que ele consiga acender. Esse sensor aqui, temperatura, ele é solar, pronto, 30, e a temperatura de 0,6, vou considerar 1 grau, tá? Considerar 1 grau e 30 PSI, então vamos aqui. 1 grau Celsius, é um positivo que está ali, não é menos 1, tá? 1 grau Celsius. A pressão em 30 PSI. Pressão em 30. Então eu tenho um superaquecimento total, eu tenho que verificar a pressão de 30 PSI, quantos graus Celsius. É, vamos dar uma olhada aqui, ó. Temperatura equivalente a menos 13,92, arredondando, menos 14. Menos 14. Menos 14 graus Celsius. Então eu vou jogar para a tabela. Menos 14 e 1 grau Celsius. Então eu tenho aqui 15K. Um superaquecimento total em 15K.
está perfeito. Não preciso mais verificar ali, aquele útil pode até estar dessa forma mesmo, porque o total está em 15K, ok? E o equipamento já está bem próximo do set point, a câmara frigorífica. Agora vamos fazer a medida do subresfriamento e verificar que valor está. Vamos dar uma olhada agora no subresfriamento. Pegando aqui a pressão de alta, você vai encontrar a temperatura de condensação. Vamos lá, temperatura de condensação no momento relacionada a essa pressão. Pressão aqui em torno de 210 PSI. Entre 205 a 210 PSI. Considerar aqui 200, vamos considerar 207 PSI. Ok? 207 PSI, não tem uma precisão com esse manômetro. E vamos pegar a temperatura de condensação, 37. Está com 207 PSI, vamos procurar aqui 207. 207, 39,87. Então vamos arredondar para 40. 40 graus, e ali está dando 40 graus, 36,9. Está 37, né? Então nós temos na condensação o seguinte, vamos pegar aqui em cima, marcar. Nós temos temperatura de condensação, 40 graus, que é a pressão convertida em temperatura. E a temperatura da linha de líquido em 37 graus Celsius. A diferença está de 3K. Este é o valor de subresfriamento. Então vejam que subresfriamento no momento está em 3K, está ok. Não é problema. Subresfriamento é problema quando você tem um subresfriamento muito baixo, tá bom? Um subresfriamento ou que não exista subresfriamento. Subresfriamento, ele pode ser aceitável até 11K, tá bom? De 3 a 11 é aceitável. Então, se eu tivesse um subresfriamento muito baixo, abaixo de 3, estaria me indicando para adicionar mais fluido refrigerante. Você vai ver isso através de outros exercícios. Em equipamento, onde nós vamos ter valores incorretos, onde nós vamos utilizar tanto o superaquecimento quanto o subresfriamento para poder ajustar a carga de fluido refrigerante da máquina. Então, nesse equipamento aqui, a carga ficou ok. Não é preciso adicionar mais fluido, porque está batendo corretamente tanto o superaquecimento total, útil no caso, né? Superaquecimento útil está batendo ok. Um valor ali de 10K no útil. Um total que está batendo com 15K e um subresfriamento em 3K. Nesse equipamento, como ele está rendendo bem, não há necessidade de fazer nenhuma intervenção a mais, tá bom? O ideal é que você faça essas medições quando a câmara frigorífica já estiver próximo ao set point. Então essa câmara, como é para um set point de 4 graus Celsius, já está bem próximo. Vamos dar uma olhada como é que está a temperatura do set point no momento. A temperatura da câmara no momento está em 6,7, bem próximo do set point, que no caso aqui está configurado para 4 graus Celsius. Vamos aproveitar e já verificar quanto está o superaquecimento útil, fazer mais um cálculo, mais uma medição. Vamos entrar na câmara e ver isso agora, em tempo real. Então já pode mostrar aqui a temperatura do sensor de temperatura, que está aqui uma temperatura de menos 5,6. Vamos considerar menos 6 para arredondar? Menos 6. E agora a temperatura de evaporação, no caso pela pressão. Pressão no momento está com a pressão de, vamos ver aqui, 32 PSI. 32 PSI menos 6. Vou jogar agora rapidamente para o aplicativo. 32 PSI e menos 6 está naquele ponto. 32 PSI. Então qual é a diferença de menos 7 para menos 13, arredondando aqui menos 13. Vamos desconsiderar os símbolos de 7 para 13. Qual é a diferença? É de 6K, pessoal. No momento está com superaquecimento útil em 6K, agora que a máquina já está bem próxima ao set point, ok? Se lembram que aquela hora estava com 10K? Isso porque aqui a carga térmica estava muito alta no equipamento. E aí a válvula de expansão ela fica abrindo e fechando. Agora está com superaquecimento desejado, não há necessidade de mexer nem na regulagem da válvula de expansão,
e nem no superaquecimento total, nem na carga de fluido refrigerante. Equipamento rendendo perfeitamente. Vamos dar uma olhada como é que está aqui as voltas da serpentina. Mostra aqui, ó, como é que está. Tudo completinho. Olha só, tudo completinho. Já uma indicação de que está com a quantidade de fluido refrigerante adequada no equipamento e ele gelando bem. Então, espero que você tenha aprendido, mas coloque em prática, tá bom? Comece a fazer algumas medições em equipamentos que você já trabalha. Comece a fazer cálculo de superaquecimento. Aprender é fácil. Agora, colocar em prática aquilo que aprendeu é o que é difícil. Então, coloque o mais rápido possível.